começando mais um 15 minutos. Hoje é dia 1º de setembro, hoje é dia 1/9. Sabe o que isso significa? Que virou o mês. E sabe o que isso significa, Kiabo? O que, que isso significa? Que nós vamos mudar o nosso funcionário do mês, que era o Léo Madeira, agora não é mais. Agora o nosso funcionário do mês é o Mionzinho. Aê, Mionzinho, volta ele. Grande Mionzinho, grande companheiro que tá aí com tão poucas palavras, não é? Quase nenhuma palavra, apenas com gestos consegue realmente transmitir uma mensagem muito bacana pra você brasileiro, você brasileira que tá nos assistindo. Belezinha aí, Kiabo? É isso aí, rapaz. Tamo aqui desacelerando a vida. Exatamente. Bom, e-mail do Aldi do Rio de Janeiro, Aldi com Y, aqui do Rio. Eu queria que você cantasse com C, muito bom. Uma música com a voz da Vanessa da Mata. cantando o drama de uma pessoa que não consegue pegar ninguém há 3 anos. Ele diz, não sou eu, é o amigo do meu primo, diz o Aldi. Bom, então uma música estilo Vanessa da Mata. Aí, Vanessa da Mata, então. É, uma pessoa que não pega ninguém há 3 anos, vamos lá. Se você não pega ninguém, meu amor, há 3 anos, meu bem, é porque você não dá carinho, nem levar nenhuma mulher pro cinema. Mais rápido, vai! Se você não pega ninguém há 3 anos, meu amor, é porque tua é pequena. Não dá nenhuma coceguinha, quanto mais cutuca fundo dentro. Bom, com uma baixaria terrível, o Aldi, a Vanessa da Mata aí, cantando sobre alguém que não pega ninguém há 3 anos. E temos outro e-mail do Alfano Paixão. Nossa, de Niterói, a cidade de Sorriso. Niterói. É, rapaz. Fala, meu camarada, gostaria que você falasse sobre nomes diferentes e por que os pais têm coragem de colocar nomes como esse meu, Alfano Paixão. Meu Deus. Antes de falar sobre meu nome, gostaria que desse uma pesquisada. Abração. Vamos ver aqui, então. Alfano Paixão. Quem é Alfano Paixão? Eles têm uns videozinhos no YouTube do Alfano Paixão. Ele é um cara que luta kickboxing. Segundo a internet, ele é um lutador de kickboxing. Então vamos ler o e-mail dele e atender, senão ele enfia porrada na gente. Vamos lá, Alfano Paixão. Belo nome, hein? Demais. Falar sobre nome diferente, pra mim é fácil. Nome diferente, Alfano, olha... Bicho, eu acho o seguinte, sobrenome, eu acho que os pobres são sempre mais criativos, né? Tipo, Geiciane, Cleicistane, Nessisclane, Tanisclanes, Clancisclanes... Daqui a pouco é só sortear as letrinhas, bicho. Fala aí uma letra aí, vai. W. Outra. T. T, outra. X. X, W, T, X, vou botar um A, só pra ter sentido. Ô, Vitacha, Vitacha, W, T, X, A. Ô, Vitacha, cadê Vitacha? Vitacha! Vem cá, bota aqui a Xana no forno! É a Vitacha. Quer dizer, o pobre tá inovando, né? A gama de nomes que a gente tem pra escolher. Os ricos são muito caretas. É tudo Juliana, Marcela, Bia, Maria, Antônia, Carol, Dani, Ju... Acabou. Né? Ah, rapaz, esse negócio de nome é complicado, porque é o seguinte, o que importa é você lembrar o rosto. Olha, é muito bacana isso, hein, Kiabo? É, o rosto e a sintonia. O rosto e a sintonia. É, o nome não interessa muito. Você pode chamar de Carlão, Micleide, tanto faz. Claro, tanto faz, né? Você tá lá fazendo amor com a menina, de repente solta assim, eu amo você, Patrícia. Ela fala, ok, mas meu nome é Júlia. Então... Ah, aí dá problema isso aí, rapaz. Aí é complicado, né, cara? É muito complicado. Agora, nós temos famílias pouco criativas também. Já viu essa família que bota tudo? Minha filha é Fátima, meu filho, Fátimo, a minha segunda filha... Fátima Maria, o meu filho Fátimo Mario, depois eu tive a Fátima Lúcia, Fátima Bianca, a Fátima Beatriz e a Fátima Fátimo, que é hermafrodita. Por isso ela tem esse nome. É uma loucura, né, cara? Fica botando o mesmo nome na família toda. E o seu nome pode também traçar o seu destino. Veja, isso é muito interessante. Se você se chama, por exemplo, Plínio Adolfo, você tem chance de ser, por exemplo, um senador, não é? Agora, se você se chama Valdis Clayton, aí não, dificilmente. Ai, vai ser complicado. Como é que o nego vai lembrar do seu nome pra votar em você lá? É complicado, lembra do rosto, né? Bom, senhoras e senhores, vamos ver agora o seguinte. Vou perguntar pra vocês o seguinte. Por que é que os seus pais te deram este nome que você tem? Meu nome é Maione. Adriana. Juliana. Aécio. Albert. Meu nome é César. Esse era o nome de um médico, amigo da família. Bom, meu pai queria me chamar de Christopher. Sei lá, porque é bíblico. Mas é minha avó, como é portuguesa.
ela falou, não, chega de Cristo, nada de Cristo, porque Cristo sofreu demais na cruz. Jesus Cristo, eu estou aqui. É devido à música, aquela música Marina Morena. O nome ia ser Solange, mas quando chegou na porta do cartório, ele lembrou, ele esqueceu meu nome. E aí ele foi, quando perguntou o nome da mulher, a mulher disse que era Sandra, ele colocou. Coisa é o nome do homem. Meu nome é Emanuele. Aqui é Sidney Alves Martins Júnior. Tâmia. Porque o meu pai se chama Manuel e quiseram fazer uma homenagem a ele. Aí ficou esse nome, Emanuele. Emanuele, para, que para. Foi pro Celi. Emanuele, foi pro Celi. Muito louco, até o bloco que vem. E o que abo. Tomou no... E o Edmundo, todo dia dá o